fica maior do que isso, minha querida. Mas dá uma paz tão grande de espírito, né? Aquela ponta, ó. Ixi, mano, meu coração chega quase parou. Acelere meu coração. Acelere forte. Uma coisa boa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ah, não, seu pilantra. Quer pegar você? Tava safado. Opa! Hoje eu vou bater uma bainha, minha filha. Poxa, minha cavalo. É pra onde você vai? Eu não começo a me pedir a você que hoje eu ia sair. Final de semana, né? Agora. Né, hoje, sábado. Mas não vai mesmo. Mas não vai mesmo. Vai ficar mais em casa. Fazendo as coisas. Mas não vai não, mudei de ideia. Mas por que você vai mudar? Porque não vai. Rapaz, também é demais. Eu já disse que eu não quero você jogando. Não quer por quê? Porque eu você só aponta. Quer brincar com meus meninos? Não. Depois de tomar cerveja pra você. Não, nenhum. Mas isso não, minha filha, minha filha. Mas isso não. Tá em casa, tem muito pra fazer. Em casa. Pra me ajudar. É. Deixa eu ir, rapaz. Não. Outro dia. Hoje isso... não. Não, não adianta não. Porra, vai não. Mas isso não, minha filha. Mas isso não. De jeito nenhum. Agora que vou. Poxa. Sozinho, não quero ficar sozinho. Quer ficar aí, né? Eu quero ter que brigar com o meu filho. Não, não, não. Eu não gosto de ficar sozinha. Posso ir? Oi. Tá bom, vá, mas não fecha muito tarde, não? Não chega, não. Só tomar cerveja, mano. Eu vou fazer uma jantinha pra nós. Mas não diga nada, só chega meio tarde, porque tem muita vida, né? Tá bom, vá, mas não demora muito, não. Não chega muito tarde, não. Meu filhinho. Posso chegar? Vamos. Demora muito tempo. Vou bater minha mala. Agora, cheio baquitando. Meu Deus, você tá com o problema. Foi, Janinho. Eu não sei, só mandei ele lavar o banheiro. Não mandei ele ficar com a mão do vaso, não. E agora? Pega o álcool, mulher, pra lavar a mão dele, corre! Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Eu vou botar água agora, agora. Ai, não é possível, não. Eu tô olhando a taça de água. Ai, meu Deus, eu tô aliviando a minha cabeça. Ó, Bill, ó, Marconi. Ô, Zé, tô vivo. Vai dar uma graninha boa. Vamos vender tudo isso aqui, vamos vender tudo. Não, Zé, é pra lavar! É pra lavar o banco, pode tirar a bactéria! É pra lavar, Zé! Meu Deus do céu! É melhor, rapaz! É muito mais melhor! Meu Deus do céu! Acaba mais dinheiro! Você não tá bebendo álcool! Ô Zé, a bactéria sai pelos olhos! Eu vou melhorar agora, tenho certeza!